Por
que eu estou falando aqui? Tá polícia. Na Workbench, se você põe assim. Bom, porque se assim você passar. Não ia dar pra ter esse assim. Se eu não me engano, eu tinha uma pena de galinha aqui, ó. Deixa eu ver se precisa daqui. É que eu não me lembro muito bem. Bosta, ele não me lembra. É preciso arrumar isso daqui também, que é que quando você sai aqui. Você... Super. Eu já sei, peraí. Tô adorando o negócio. Vamos testar a pena aqui. Desmoça do povo, não sei. Tá também. Não, não, exatamente, precisa ela tinta do povo. Tinta do povo aqui, é tinta do povo. Bolsa de tinta, beleza. Aqui. Você põe aqui, bolsa de tinta aqui. E papel você põe. Você põe aqui. Ah, bosta. Ah, vem, como que faz isso daqui? A gente não me lembra. Peraí, pesquisa. Beleza, galera, voltei. Eu dei umas pesquisadas lá porque eu não me esqueci. Eu tava quase lá. Eu tirei. Nossa, velho. Deixa eu tirar isso daqui. Isso daqui, cascalho, destruir, eu quero destruir. Isso daqui também, isso aqui, beleza. Deixa eu. Primeiramente, você vai precisar de couro de vaca, se é que você entende. Couro de vaca só. Nossa. Dependendo quanto de ar você quer fazer. Nossa, trouxe tudo aqui. Eita, mas... E você faz assim. E a cor, você põe um cor assim. Em qualquer posição. Por exemplo, você põe assim. Assim é tudo mesmo. Fazendo isso aqui, você há um de cor. Que é como você fazer para você põe uma pena aqui. E por aqui. Ou eu acho. É. Você põe em qualquer lugar. Faz uma pena em livro. Esse foi o livro que eu escrevi. As flores são lindas, os rios nem tanto. Me deu a virgem porque sei. Ai, me inventei. Cadê? Aqui. Peraí, ok. Você pode escrever qualquer coisa, você pode escrever tipo um diário. Deixa eu ver como que eu vou escrever. Estou gravando. E eu já pedi. Sim, 5 ou. É 5? Não. Pode enrolar as pedras. Beleza. Segundo o vídeo. 5. 5 do. 5. 5 do 8. Pronto. Good. Aí você vai assinar. Que? Nada. Assinar e fechar, aviso. Quando você assinar o livro, ele não poderá ser modificado nem por você. Assine e se fecha. Você vai aqui, ó, aí tem nada pro Herobrine, BBO. Não. Herocraft BBO. Isso daí. E a atualização foi isso, galera. Brincadeira. Agora. Eu tenho também do altar de encantamento. Deixa eu pegar. Você vê que agora era até 50, aí vai até 30.
y tiene un viaje que es Esmerald. No es novedad. Si hay de Esmerald, você faz bloco de Esmerald. Y deixa eu mudar para Wife Mode 0. É como que você faz? Você vai repetir os espaços. Aqui, ó. Aí você faz bloco de esmeralda. Aí se você. Aí o. Mano, para com. Mano, deve ser básico. Sim, não. Esse é o Cascalindo. Ele tá assim. Pra quem tava estranhando. Ó, deu bom feitiço. Ó, Cascalindo. Você pode voltar em canto. Ah, só griferar, velho. Eu até que gostei dele. Não ficou lançando essas coisas. Então, uma... aí você pode fazer assim. Se pôr time 7 0. É um time pra fazer. E se você fazer barra help, é todos os comandos. O debug no C, default game mode mob. Porque ele muda duro, já enfim. Nunca aperte de barra kill. Porque aí você morre. Você perde todos os seus itens. Mano, uma outra novidade também é o barro do. É do. Tem agora os. Em que são teleportados. E o FPS tá. Nossa, velho. FPS tá. 4 FPS. Nossa, 45 FPS. Eita pomba. Mas eu. De ver qualquer jeito. Mood. Eu acredito que o que eu quero que eu faça mesmo. Ambaula. Gente. Ok, ó. Esse é o minério de esmeralda. Deixa eu mostrar. Esse é o minério de esmeralda. Tem muitas coisas novas. Blocos decorativos aqui. É baú do fim. Não, é baú do fim. Ó. Deixa eu pôr um aqui. Esse foi, por exemplo, eu vou pôr aqui, ó. Bloco de esmeralda, eu vou pôr aqui. E aqui também vai estar. Aqui também vai estar, então. Eu sei que, por exemplo, se você fosse explorar o mundo, aí você vai, se você põe os seus itens lá no baú. Aí se ele vai um baú, é lá do. É fim. Essa é bem útil. E tem também, ó. O game. Game Mode 2. Aqui você não pode quebrar nada. Você vê é que eu tô tudo batendo, vai. Deixa eu tentar babar nele, ó. Ah, no NPC eu consegui. Nossa, deu lá pra onde não era. Mas assim, você pode ainda interagir com alavancas, por exemplo. Deixa eu pegar só uma alavanquinha básica, né, do começo do jogo. Alavanca. Aqui é uma alavanca. Deixa eu mandar meu game mode. Nossa, cara, esse é muito chato, velho. Assim, olha lá, você ainda pode... Eu interagir. Mas você vê que eu tô na vilã, não consigo acabar nada. Nem aqui eu consigo fazer. Você pode interagir de novo. Eu vou mudar pra um porque por favor, deixa eu ver se tem alguma coisa. A gente pode também se tornar mineradores. Não estou cuidando o vilão, mas esse é o melhor experiência que você precisa. Deixa eu só. Vou fazer uma cartinha aqui. Uma cartinha. Oh, minério de ouro.
1 por 2, 1 assim, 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 assim. Ok, aqui. Aqui. Eu não preparei esse vídeo, beleza? Preparando agora esse vídeo. Então. Se você gostou do vídeo, né? Então, porque todo mundo pede. Porque eu vou fazer o segundo episódio, porque não tô afim de ficar renderizando muito de coisa na rede, vendo muito vídeo assim, muita hora, porque não tem muito tempo. É por causa do domingo, então você merece uma atualização melhor. Beleza, de diamante. Beleza, agora vamos dar nosso game de novo. Aí. Se você é minerar pedra, você não ganha nada. Então nem é bom que acontecesse que você ganhasse de espécie, ia ficar rico, então não precisa, porque né? Aí eu vou precisar de uma fornalha também, né? Vou precisar de uma travadinha, chato, hein, velho. Tá dando uma impressão de travação no jogo. É de carvão também. Não sei, peraí. Beleza. Ó, você também não vai ganhar XP do ouro, porque. E nem do ferro. Sabe? Porque eu vou explicar depois. Acho que do carvão você ganha de XP. Eu conheço realmente do carvão você que se ganha. Das esmeralda também. Se eu não me engano. Eu realmente não sei se ninguém ganha. Se o diamante também ganha. Porque o ferro do outro você não ganha. Porque eles vêm em forma de um cubo. E tem que vir. Nessa forma aqui. Mas não se desespere. Não se desespere. Eu ainda tenho uma solução. Você queimar tudo. Pode jogar tudo pro brejo. Nunca. Nossa, ainda não queimou de. Time 7-0. Aqui, ó. Esse é bloco de. Minha casa nada mudou. Mas ficou bem mais legal. Ai, eu acho que não falei nada. Você pode fazer trocas com o vídeo. Fazer trocas com pilantras. Então vamos lá. Você clica com direito. Não, deixa eu ver. É de meu direito. É que não. É, não sei. É que não é. É o botão. É o botão de bater. O outro é de você puxar uma alavanca. Digamos assim. Aí você pode pegar uma esmeralda por 4 pãozinhos. Eu vou te dar 4 pãozinhos. Mas tem muita oferta X9. Tem muita oferta 1. Por exemplo, essa daqui, 12 peixes assados por uma esmeralda. Isso não vai, cara. Era. Nossa, velho, esse peixe tá caindo. Nossa, velho, 6, 4 peixes. 7, pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Acho que acabou já aqui. Aí acabou. A partir do momento é que você pega. Eu vou. Peraí, deixa eu só. Pô, duas rápido. Peraí. Acho que vocês perceberam. Olá. Olá. Aumenta muito um pouquinho. Olha. No momento que eu pego e ponho no meu inventário, ó. Aí fui. Aqui foi bem legal. Deixa eu olhar tudo isso que era do fim, velho. Você pensa que eu tô com fiança ponho aqui.
quando escolher meu livro de edição especial. Romantismo ao vivo. Eu quis. Mas acabou. Acho que nada é mais expressão. É, realmente acabou. Eu já falei no esse vídeo. Então foi isso. Espero que tenha gostado. Clique no gostei se você gostou. Favorite o vídeo. Eu tô de queda de e-mail. Gente, na divulgação. E em breve eu estarei fazendo uma série de Minecraft. Essa atualização. Então fiquem atentos aí. E se inscrevam no canal. Beleza? Se inscreva no meu canal. Isso ajuda imensamente na divulgação. Ajuda imensamente em tudo, velho. Ó, tem 409 exibições, mas 0 inscritos. Realmente é muito constrangedor. Não pense que eu sou gay, tá? Porque, como eu já falei, esse é da minha irmã. Beleza, então foi isso. Gostei de ver ele. E um abraço. Ah, não expliquei pra da. Aí você vai em aberto para lã. Você pode pôr em qualquer modo. Você pode permitir cheats ou não. Você começar mundo lã. Que é lã hall. O jogo local, hospedeiro em. E foi escolhido ó de que você já até a tab quando digite o comando para auto completar. Beleza, então foi isso, gostava fazendo em ambas. Ah não, putz, esqueci de fazer outra coisa. Que aqui hoje, mais ou menos. Não, deixa eu lá. Já eu falo que tinha mais, mas hoje eu tenho um compromisso muito sério que não pode ser tolerado. Eu sou cristão, eu tô com um equipamento novo, quase uma bosta, mas sério, então é isso que eu tô falando.